Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Iniciando mais um vídeo para o nosso canal, Galo aqui cantando. Está bem cedinho, gente. Hoje eu estou bem animada. Acordei, tomei um banhozinho, escovei os dentes e já aprontei o nosso café da manhã. Eu amo ovos mexidos, né? As crianças também gostam de pão. Aí fiz um cafezinho, já tomei o meu café, já juntei o lixinho da casa, já coloquei lá fora, né, pro lixeiro levar. Aqui em casa, gente, passa o caminhão de lixo 3 vezes na semana, terça, quinta e sábado. Aí hoje é terça-feira, antes de iniciar o expediente, o serviço na contabilidade, que começa 8 horas da manhã, eu vou dar uma organizada aqui na casa, quero limpar o meu quarto, lavar o banheiro, tudo que eu for fazendo aqui, gente, eu vou gravando pra vocês. Quero muito animar vocês aí também nesse dia lindo. Amanheceu com um solzinho bem gostoso, gente. Tá bem calor por aqui. A madrugada foi quente, né? Então, vou fazer também um bolinho de chocolate bem fofinho, que tem dias que a Sabrina está me pedindo. Ela ama bolo de chocolate. É um bolo básico, muito fácil de fazer e fica super fofinho, tá, gente? Pra vocês que gostam desse tipo de vídeo, gostam aqui do nosso canal, se identifica aqui com a nossa família, vem fazer parte dela também, que está crescendo a cada dia, graças a Deus. Se inscreva, gente, é logo aqui embaixo. Inscreva, ativa o sininho de notificação, porque sempre que eu postar novos vídeos, vocês vão receber em primeira mão. Eu estou postando aqui terça e sexta-feira, tá bom? E me segue também lá no Instagram. No Instagram eu tento postar a minha rotina em tempo real. Então bora para mais um vídeo. Ignorem o barulho no segundo andar, meu esposo está lá em cima, gente, refazendo todo o telhado. Se caso você não assistiu esse vídeo ainda, assim que você terminar de assistir o bolo aqui de chocolate, o vídeo por completo, né, de hoje, eu vou deixar o link na descrição para vocês conferir também. Aqui, gente, os ingredientes que eu estou separando aqui, eu já vou mostrar para vocês, tá bom? Para fazer o bolo de chocolate. Então, ignore o barulho lá em cima, porque eu não vou conseguir esperar para poder gravar para vocês. Vamos precisar de 1 xícara de açúcar cristal. A minha xícara equivale a 200 ml. 3 ovos inteiros, 1 colher de sopa de fermento químico, 1 xícara ou então 200 ml de leite de coco. Vocês podem utilizar também o leite integral. 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina. A minha é manteiga, tá, gente? Está em temperatura ambiente, eu tirei logo bem cedinho. Vamos precisar também de chocolate em pó. Se vocês não tiverem, pode ser Toddy ou então Nescau, mas eu prefiro o chocolate em pó, tá? Aqui, gente, não tem quantidade, eu coloco a olho. E também 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Aqui, para adiantar, eu já untei a forma. Esta forma, gente, está untada com margarina e enfarinhada com farinha de trigo, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição a medida desta forma para vocês também, para ficar mais fácil. Já separei o bol e também o fouet para fazer esta massa. É uma massa rápida e muito simples de fazer. Vamos começar colocando os ovos.
São 3 ovos, as 2 colheres de sopa de manteiga. O segredo para o bolo ficar fofinho, gente, é sempre tirar todos os ingredientes da geladeira, tá? E manter em temperatura ambiente, porque isso ajuda bastante a deixar o bolo bem fofinho. Esse é o segredo. Agora eu vou colocar 1 xícara de açúcar cristal. Vou bater bem esses 3 ingredientes aqui para o bolo não ficar com cheiro de ovo, tá? E ficar bem gostoso. Agora eu vou colocar 200 ml de leite de coco. Igual eu falei pra vocês, gente, vocês podem colocar também leite integral ou até mesmo água, tá? É o que vocês tiverem em casa. Aí eu vou colocar o leite de coco, vou dar uma misturadinha aqui e agora já acrescentar a farinha de trigo. Já vou abrir o pacote aqui, gente, que eu esqueci de medir, mas são 2 xícaras de farinha de trigo. Aí eu vou pegar 1 xícara. Já coloco aqui 2 xícaras. Vou misturar bem agora. E na sequência, já vou colocar o chocolate em pó. Vocês coloquem a quantidade desejada, tá? Eu vou colocar aqui até ficar da cor que eu quero. Vou misturar bem. A massa ficou bastante pesada, gente, mas é porque eu usei o leite de coco, tá? Se caso vocês usarem o leite de coco na sua casa, como ele é mais consistente, vocês vão colocar mais ou menos 100 ml de água, tá? O restinho de leite de coco que tinha aqui na garrafinha, vocês colocam água, porque aí vai ficar uma massa mais homogênea. Vocês, se caso fizerem com leite ou então água, é exatamente 200 ml para esta quantidade de ingredientes, tá bom? Agora eu vou misturar aqui. Eu até peguei uma colher para ficar mais fácil de mexer, gente, porque com fouet tava bem difícil. Eu gosto de colocar leite de coco, mas estava esquecendo desse detalhe, tá bom? Agora que eu misturei bem a massa, gente, ela ficou nesta consistência aqui, ó. Eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento químico. Aí eu meço na tampinha mesmo. E só mistura aqui levemente, porque aí já tá prontinha a massa para colocar na forma. Prontinho. Agora eu vou despejando aqui na forma já untada e enfarinhada. Pré-aquecer o forno a 180 graus, vamos assar por aproximadamente 30 minutos, até vocês colocarem o palito e sair bem sequinho, tá, do bolo. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you digging me, Agora, gente, eu vou começar a lavar o quarto e vou jogando a água lá pro banheiro da suíte, porque aí fica mais fácil pra mim lavar tudo. Aí eu vou usar esse produtinho aqui, que é lava-roupas da UOL. Eu gosto bastante dele, gente, porque é um lava-roupas líquido. E ele é bem cheiroso, um cheirinho bem suave também. Aí eu já vou colocando aqui na água, no balde mesmo, e já continuo lavando aqui o nosso quarto. Business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. And yeah, baby, there's no shame.
We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you dig in me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how the story will unfold. Time. Cause I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you could be my fame. Yeah, you could be my fame. Cheirosíssimo, gente. Eu gosto bastante de jogar água mesmo para esfregar, dar bastante espuma e ficar tudo limpinho. No dia a dia a gente vai passando o pano e não limpa tão bem quanto jogar água, né? Então eu gosto bastante de jogar água pelo menos duas vezes no mês para deixar tudo limpinho. Gente, aqui do lado é um lote que tem, são vários lotes na verdade, que é uma associação que dá vários cursos aqui para a cidade. E lá tem bastante árvore, vem bastante poeira de lá, inclusive lá tá tendo uma reforma também. Aí o banheiro fica
fica daquele jeito, gente, cheio de poeira. De um dia pro outro já dá bastante poeira. Então eu gosto de lavar tudo, deixar bem limpinho, né? A Sabrina também comeu o bolo de chocolate, gente. O que você achou, princesa, do bolo de chocolate? Uma delícia. Uma delícia, gente. O bolo fica muito gostoso. Faça aí na casa de vocês. Mesmo vocês não tendo o leite, né? Pode fazer com água. É um bolo muito simples, mas ao mesmo tempo muito gostoso. E fica muito bom. E é prático também de fazer. Não precisa nem comprar massa pronta, porque dá super certo, tá? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero ter animado vocês aí, motivado de alguma forma a limpar tudo por aí, gente. Porque hoje eu acordei bem cedinho, bem animada, né? E é bom demais. O dia se torna muito produtivo. Então, manda beijo, Sabrina. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Obrigada por assistir o vídeo até o final. Deus abençoe você e toda a sua família. Tchau! Tchau!